Hoje eu vim aqui na casa da minha irmã Dala, aquela lá, ó, aquela lá é minha irmã Dala. Eu tô aqui, que é maravilhoso, gente. Maravilhoso. Depois eu mostro. Eu quero mostrar pra vocês, sabe o que que é? É umas corujas. Onde que mora umas corujas, gente? 3 corujas. As outras voou e ficou essa. Mais bonitinha. A outra tá ali no chão. Só que se eu chegar lá, ela vai voar. Ah, voou. Ah.